Os Corners passando aquela última benção ali pro seu atleta, fazendo a sua prece, orando, pedindo proteção para que não se machuque, ou pelo menos para que não se machuque tanto, né? Tirando o Moncon, tirando o Pung Malai agora. E vamos ver como é que vai ser isso aí, hein? Primeiro round. Moleque, não estão querendo saber muito de se estudar, não, hein? Ui, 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 opa, opa, opa! Abriu contagem já pro Mikael, já tomou a sequência de mão ali, sentiu. Mikael já levantou a mão, mostrou que tá de boa. Bora pra luta, nossa, tomar esse primeiro down aí logo no início da luta. Os moleque agora vão se pegar no clinch. Nossa, que prejuízo, velho, esse down logo no início. Ui, ui, ui. Gabriel vai continuar pegando de mão. Ui, ui, ui. Ti, botando volume. Vamos, chutando perna. Bora, Mikael vai ter que correr agora atrás pra poder recuperar isso aí. Mikael deu aquela clipada ali pra poder encerrar a chuva de mão. Ui, tipo na cara. Ai, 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 papai. Ui, chute nas pernas. Mikael tá sendo esperto, tá tentando clipar pra poder parar de tomar soco na cara. Ui, chute alto. Bloqueio do chute. Tá respondendo. Upa, tomou ali no pé do ouvido. Ui, duas cotoveladas, voltou chutando. Mikael tá começando a dar uma sentida ali na perna, tá começando a cruzar. Isso aí pode ser um problema pra ele mais pros próximos rounds. Ui, acabou. Fim do primeiro round. Galera, isso foi só o primeiro round. Isso foi só o primeiro round. Puta merda, velho. Professor do Gabriel. O Salazar, um cara bem polêmico aqui em Goiânia. É o cara que gosta de causar. Falou pro atleta dele que ele não vai sentar, não. Não vai sentar depois que a luta acabar. Lara Andrade, Samira. Samira lutou contra a Santina. Samira perdeu por nocaute técnico. Ela não aguentou a pressão e acabou perdendo. Galera, é isso que a gente tá querendo mostrar aqui. O quanto o nível do Muay Thai, aqui no Centro-Oeste também tá alto. Vamos botar esses moleques pra cima. Bora mostrar pra eles. Bora levar eles pra fora aqui do Centro-Oeste, pra eles poderem fazer barulho lá fora também. E quem for de fora, bora começar a mandar atleta pra cá também. Pessoal do Nordeste. Bora, segundo round, bora. Caio agora parece estar voltando um pouco mais focado. Ui, tomou o upper limpo ali. Ui. Grudou. Antônio vai separar ali. Ui, chute limpo nos braços. Parou. Opa, muito duro o Gabriel, velho, assusta de verdade. Pegando de mão,
Mikael tá começando a andar pra trás, tentando chutar a perna. Mikael tá começando a se fechar, fazendo as pintas de cotovelo. Upa! Ah não, mano, internet do caralho. Volta, volta, volta. Ui, chute limpo. Galera, toda vez que o Mikael tenta derrubar e não consegue, é ainda mais desvantagem pra ele. Gabriel tá tentando entrar com esse cotovelo aí, de baixo pra cima. Ui, tipo na cara. Ui, tá pegando de mão. Dando bloqueio. Acabou. Fim do segundo round. Galera, desculpa por essa oscilação aí na internet, mas com toda certeza nos próximos eventos isso não vai acontecer. Então continua acompanhando a gente aí nas redes sociais. Próximo evento já é dia 13 de abril. Se quiser vir assistir aqui com a gente, vem também. Cola aqui com a gente, vem assistir com a gente. Com certeza vocês vão se amarrar. Por enquanto na corrida, Gabriel na frente. Vamos lá, terceiro round. Os moleques estão vindo agora ainda mais bravo. Mikael agora vai chutar mais perna ainda. Tem um cruzado limpo ali. Bom joelho, bom cotovelo. Joelho. Que mão. Sentou, nossa. Não aguentou a pressão, Mikael. Mikael deu uma olhada pro corner dele, deu uma bambeada. Nossa, olha aí as maloqueiragens. Olha as maloqueiragens que eu falei. Parou, acabou. Acabou! Parabéns, Mikael. Não é qualquer um que aceita essa luta. Muito bom, parabéns aí. Galera, gostaria de dar os parabéns aí para todo mundo que foi envolvido. Agradecer a todo mundo que assistiu. Agradecer a todo mundo que assistiu. Nocaute técnico aí. Parabéns, parabéns, parabéns. Agradecer aí a todo mundo que assistiu, que acompanhou a gente até o final. A gente vai encerrar agora. Dar os parabéns a todos os atletas aí que lutaram. Agradecer a todo mundo que trabalhou aqui. Agradecer ao Javier, agradecer ao Gesian, agradecer ao Salazar, agradecer a todo mundo que trabalhou aí, agradecer a todo mundo que ajudou. Galera, parabéns. E mais uma vez, muito obrigado.
Galera, mais uma vez, dia 13 de abril, nós temos mais um evento. E continua acompanhando a gente aí. Daqui uns dias a gente vai lançar outros vídeos aqui no canal relacionados a outras coisas. Então quem puder acompanhar a gente aí, por favor, faça, galera. Compartilhe os vídeos, acompanhe o que a gente tá fazendo, beleza? Dá essa moral aí, porque dá uma trabalheira do caramba fazer isso aqui, galera. Então acompanha a gente aí, beleza? Desculpa aí mais uma vez pela internet, do jeito que ela tava hoje. Mas com toda certeza, dia 13 de abril não vai acontecer, tá ok? Muito obrigado a todos, tenham todos uma ótima noite. Tenham todos uma ótima noite e... aproveitem bem o sábado e um beijo grande pra todos, meus queridos. Tchau, tchau, galera. Bom final de semana e sejam todos bem-vindos ao Cerrado Estádio aí, beleza? Valeu, falou!